Olá pessoal, tudo bom? O vídeo de hoje é mais um vídeo sobre Common Application para você que está aplicando para os Estados Unidos. E hoje nós vamos falar sobre a aba Activities, a aba onde você coloca as suas atividades extracurriculares. Então, já dá um like nesse vídeo, se inscreve no canal. E vamos começar! A aba Activities é a aba onde você vai colocar até 10 atividades extracurriculares, que são as atividades que você faz quando você não está fisicamente presente na sala de aula, assistindo aulas. Então é, são atividades que podem variar desde arte, jornalismo, voluntariado, enfim, são tantas atividades que você pode até colocar se você trabalha ou faz um estágio, ou se você por acaso tem que cuidar de alguém, seja um irmão mais novo, um familiar. Então, é uma abrangência enorme de atividades que você pode pôr que mostram para os colleges, com o que você realmente se envolve nos momentos que você não está estudando e mostram um pouco da sua formação de caráter e de envolvimento em atividades como adulto. O mais importante nessa aba é você focar na qualidade das atividades que você vai descrever e não só na quantidade. Então vamos dar uma olhada nessa tela. É super importante ter atenção a uma boa estratégia. E se você tem dúvidas sobre a melhor estratégia, você pode contratar a minha consultoria enviando um e-mail. Olhando aqui na tela, então a gente vai clicar em Yes para reportar as atividades e Activity One para inserir a primeira atividade. Em seguida, você vai selecionar o tipo da atividade dessa lista do menu que vai abrir. E aí você pode escrever em position, leadership description and organization name a sua função e a entidade onde você estava fazendo essa atividade. Você tem 50 caracteres para isso. Então, por exemplo, se você fez campanha do agasalho na sua escola ou na sua igreja, você vai escolher a opção community service, uma atividade volunteer. E se você estava organizando a atividade na escola, você pode colocar Clothes, Drive, Coordinator, Vírgula, e o nome da sua escola, ou o nome da sua igreja. Já na descrição, você tem 150 caracteres. Então é igual usar o Twitter. Você tem que fazer um breve resumo da atividade, de preferência colocando verbos de ação. Se você quiser consultar alguns exemplos de verbo de ação, aqui na descrição desse vídeo vai ter um link para um post no meu blog com alguns exemplos de verbos. E também mais algumas informações sobre essa sessão do Common Application. E aí, em seguida, você tem que escolher a série correspondente ao que você executou essa atividade. Entre a nona e a décima segunda, que seria o seu nono ano ou terceiro ano do ensino médio. Ou se você realizou depois da sua formação, você vai colocar postgraduate. Seria se você realizou essa atividade no seu gap year. Em timing, você tem que escolher se foi durante o seu ano escolar, se foi durante as férias ou se durante o ano todo. E a quantidade de horas é, gastas ou investidas nessa atividade por semana, e as semanas por ano, você tem que ser bastante realista e honesto. Não adianta colocar que você gastou uma hora na atividade, sendo que ela gastava apenas 30 minutos por semana. E aí, você coloca como última opção se você tem a, se você tem a vontade de continuar essa atividade no college. Então, pessoal. É super importante que a primeira atividade seja a sua atividade mais relevante, a que você mais gostou e teve um envolvimento maior, e assim por diante. Você não precisa colocar as 10. Como falei no começo, é importante reforçar as atividades que foram significativas para você e onde você descobriu coisas sobre você mesmo e pôde realmente descobrir um lado novo da sua personalidade e dos seus talentos. Não confunda. Activities com honors. Para quem tem alguma distinção acadêmica, deve, isso deve ser mencionado na parte de Education Honors. Então é isso aí. Tem mais dúvidas sobre como um application? Comenta aqui embaixo. Um beijo e até a próxima.